Vamos lá, mais a língua da final. Agora tá passando muita gente. Agora. Realmente faz bastante tempo que a gente está tentando ganhar a Semana de Vela de Ilhabela. O ano passado chegamos perto, o ano retrasado perdemos na última regata e, enfim, a gente não estava conseguindo finalizar os campeonatos. Desde o ano passado, eu acho que nós iniciamos um novo ciclo, a tripulação aprendeu, se fechou como grupo, muito unido, e a partir daí nós iniciamos uma série de conquistas que foram o Campeonato Brasileiro, depois a Regata Buenos Aires Punta e agora o Campeonato Sul-Americano e a Semana de Vela de Ilhabela. É uma honra muito grande para a gente trazer esses títulos todos para o Yacht Clube, e esses troféus vão ficar aí na prateleira do clube, na vitrine do clube, em homenagem aos sócios que nos acolhem sempre, todos os anos, com a Semana de Vela. Muito bom, excelente. Tivemos uma regata muito difícil, mas conseguimos ainda no fim um quarto lugar, que pelos pontos deu o resultado do campeonato. Acho que as primeiras regatas foram excelentes, a Alcatrazes foi uma regata fantástica e cada dia teve um detalhe super importante. Hoje eu avalio maravilhosamente bem, né? Ganhar a Semana de Vela é uma alegria fantástica, né? E tivemos organização perfeita, as condições de tempo ótimas, todos os dias com vento, foi magnífico.